né? E a cidade de Pouso Alegre, no sul de Minas Gerais, está em festa. É que Dom José Luiz Magela Delgado assumiu a arquidiocese no fim da tarde de ontem. A Catedral do Senhor Bom Jesus ficou pequena para tanta gente. Foi preciso colocar um telão e uma tenda para quem não conseguiu lugar dentro da igreja. E logo que chegou, o novo arcebispo pôde sentir um pouco da acolhida mineira. Eu chego nessa diocese como um pastor, um pai e um irmão. Então nós vamos caminhar juntos, isso que é importante. Sob aplausos e muita festa, o arcebispo entrou na catedral. Estiveram presentes várias autoridades episcopais, como o núncio apostólico no Brasil, Dom Giovanni Daniello, o cardeal arcebispo de São Paulo, Dom Odiro Scherer, e Dom Raimundo Damasceno, cardeal arcebispo de Aparecida e presidente da CNBB. Que cada um realmente se torne cada vez mais discípulo e missionário de Jesus Cristo nessa igreja local. Seja muito feliz aqui, conte com o apoio do seu clero, do seu povo aqui em Pouso Alegre. Mineiro de Juiz de Fora, Dom José Luiz Magela Delgado, assume uma arquidiocese composta por 45 cidades e com o lema Servir por Amor. Sentir as alegrias, os sonhos, as dores, e isso é algo muito simples que a gente pode fazer. Dom José Luiz Magela Delgado é bispo desde 2010 e comandava a diocese de Jataí, em Goiás. E vai deixar saudades por lá. Nós estamos sentindo os órfãos, nós estamos perdendo um grande pai. Esse mesmo carinho de quem vai sentir falta, Dom José Luiz Magela Delgado vai ter de suas novas ovelhas. Seja bem-vindo à nossa arquidiocese e à nossa comunidade. O povo aqui é muito religioso, católico, e ele vai se sentir muito bem aqui em Pouso Alegre. Redentorista, o arcebispo dedicou parte de seu apostolado ao magistério em Aparecida. E claro, em sua posse como arcebispo da arquidiocese de Pouso Alegre, a mãe Aparecida não podia faltar, sempre ao lado daquele que veio ao mundo para servir por amor.